pedindo, pelo amor de Deus, não compre imóveis antes de dar uma passadinha aqui na Silvia Design. A minha goela tá meio ruim, mas os preços estão abaixo do custo, né, Drica? Com certeza. Se a Silvia tá de joelho, eu já tô sentada pra não cair, porque o preço é muito bom. Só fazão de canto pra família toda, retrátil articulado com opções de cores, 24 parcelas de 249. Tô passada. Raposo Tavares, quilômetro 15, do São Paulo, Zaki Nashi, 42, esquina com Cruzeiro do Sul, e Zaki Nashi, 139, em frente ao Deik. Pacote da Silvia! Olha esse sofá aqui moderno, com opção de cores, é retrato, é articulado, mas esse lindo home em laca. Um pacote como esse, por 24 parcelas de R$ 259, ah, pelo amor de Deus, né, gente? Corre aqui pra Silvia Design. Desafia. Ninguém vende mais barato com a nossa qualidade. Tome cuidado para depois não ter dor de cabeça, viu? Vamos vender! Com certeza. E onde é que você parcela seus móveis em 24 vezes com essa qualidade? Val, vem cá, olha essa sala de jantar lindíssima, com as 6 cadeiras forradas, tampo em vidro. Vai de brinde o buffet. E tudo isso por 24 de 239 com buffet de brinde, gente. Zaki Nashi, 139 em frente ao Deik. Joaquim Ramalho, 408 na Vila Guilherme. Zaki Nashi, 42 na esquina com o Cruzeiro do Sul. Corre aqui, Val! Pacote! Esse lindo sofá retrátil articulado com opção de cores, mas esse home kit todo moderno em laca. Pacote! Preste atenção! 24 parcelas de R$ 259 e tá aberta de domingo a domingo!